Obrigada. Obrigada pelo convite, pela gentileza da introdução. Eu aqui fiquei olhando, assisti a aula aqui, para quem dá aula pode se confundir, porque lá a vista é mais bonita do que aqui. E desculpem se eu desmaiar, porque eu saí de Ribeirão Preto, saí de Araraquara às 6 horas da manhã e estou chegando aqui agora, porque todos os voos estavam complicados por causa do tempo. E eu não tive tempo de comer e comi uma bolachinha dentro do voo. Então, eu gostaria muito de agradecer o convite. Na realidade, quando fui convidada, pensei no que falar. Minha área de pesquisa, trabalho com química de produtos naturais. E achei que poderia juntar, né, o tema do Ano Internacional da Química, que é Química, Nossa Vida, Nosso Futuro. Vocês têm um logo aqui. Este ano, nós estamos celebrando o Ano Internacional da Química, que é uma grande celebração internacional. Eu faço parte do comitê. E é um ano, acho que, principalmente de reflexão para os jovens, né? Nós temos que projetar o futuro, e quando nós projetamos o futuro, temos que mostrar para os jovens a beleza da química. A química é a ciência da vida. Assim, eu vou tentar ver o que, eu posso mostrar para vocês hoje, um pouco da química de produtos naturais, e exemplificar não só os produtos naturais, mas alguma coisa que nós estamos fazendo no nosso laboratório. Então, na realidade, vou tentar, durante essa apresentação, falar um pouco da importância dos produtos naturais, dar alguns exemplos de produtos naturais e citar alguns exemplos do trabalho que nós estamos fazendo no laboratório, que tem uma sigla NUB. Como eu falei para vocês, o tema, eu acho que ficou muito interessante, porque eu não sei se tem algum biólogo, se vocês lembram que o ano passado a Unesco também celebrou no mundo inteiro a biodiversidade. O ano passado foi considerado o Ano Internacional da Biodiversidade, cuja temática era biodiversidade é vida, biodiversidade é a nossa vida, principalmente devido à importância dos ecossistemas e do que ele representa para o desenvolvimento sustentável. E quando nós falamos de desenvolvimento sustentável, estamos falando de química também, já que a química é a ciência da vida. Assim, eu acho que foi uma excelente e feliz coincidência que logo em seguida estamos novamente celebrando o Ano Internacional da Química, que foi uma ação que partiu, pasmem, da Etiópia, onde tem uma sede da Unesco e é um dos países mais pobres do mundo, com problemas seríssimos, principalmente de água. A Camargo Correia, se vocês sabem, esse aqui é um parágrafo, porque vocês são jovens, é uma grande construtora brasileira que trabalha principalmente no Oriente e atualmente está fazendo muito trabalho na África. Alguns pesquisadores, tem um engenheiro químico jovem brilhante tentando fazer pesquisa com água para diminuir o custo da Camargo Correia com os seus funcionários na África. Só de água eles gastam 6 milhões de dólares por ano comprando água para todos os funcionários na África, que é um custo absurdo dado a grande contaminação que existe na água no continente africano. Isso é um parágrafo apenas para reflexão. Assim, o que nós vamos falar hoje aqui, eu vou tentar mostrar para vocês porque eu sou tão apaixonada pela biodiversidade, porque eu faço química de produtos naturais. Principalmente quando nós olhamos como começou tudo. Essa explosão de biodiversidade, essa variedade, essa complexidade, né, de formas
e de indivíduos, na realidade, se nós tivéssemos que imaginar isso num relógio e projetasse esses quase 4 bilhões de anos, isso teria praticamente um dia, onde várias espécies foram surgindo. Recentemente, tem um trabalho belíssimo, se vocês gostam de ler, que é do Varvosky, que saiu na Science. Ele tem vários trabalhos sobre, mostrando como essa explosão biológica resultou naquilo que é a nossa ferramenta de trabalho, que é a química. Como isso surgiu ao longo do processo de evolução, através de reações e reações, principalmente de reações de oxidação e redução, que foram fazendo com que a complexidade molecular acompanhasse também a complexidade biológica. Essa complexidade molecular, que foi acompanhada por reações que foram se complicando, é isso que resultou e que nos apaixona tanto, que são as substâncias oriundas do metabólico secundário, e que é ferramenta de trabalho de quem faz química de produtos naturais. Centenas e centenas de moléculas e substâncias, as mais distintas possíveis classes, que nós podemos imaginar. Que químico maluco seria capaz de imaginar sínteses tão fantásticas? Assim é que a natureza é tão fascinante. Além desse fascínio, atualmente, principalmente aqui no Brasil, o valor da biodiversidade. Então, isso aqui é o que aparece todos os dias nos jornais e fazem com que alguns órgãos nos proíbam de trabalhar com a natureza, porque acham que, ao trabalhar com a natureza, nós já estamos pegando dólares referentes a alimentos, produtos farmacêuticos, etc. Mais importante, eu acho, do valor da biodiversidade, do que ela representa, é a manutenção da vida na Terra. Assim sendo, água, principalmente os produtos de decomposição, nutrientes, fertilidade, todo esse conjunto é fundamental. E como nós ainda temos muito pouco conhecimento da biodiversidade, este aspecto aqui, todos esses assuntos, é um produto valioso de conhecimento. Assim, a biodiversidade, mais do que gerar, mais do que ser conhecida por aquilo que agrega valor, que pode ser traduzido em dólares, tem um muito maior que não tem valor, que é o conhecimento para a sustentabilidade do planeta. Então, agora, o que eu vou mostrar para vocês? Alguns exemplos, né, da diversidade molecular, e que realmente fez com que tivéssemos tantos exemplos, né, no longo da história, que deu uma tradição tão especial às plantas, mais recentemente aos organismos marinhos, porque os marinhos foram estudados mais recentemente, e que não só foi importante para o desenvolvimento da química de produtos naturais, mas principalmente para a síntese e para a própria química orgânica. Tem várias substâncias, poderia citar, então aqui é uma questão muito pessoal, tem várias. Então, geralmente, nós temos que ter toda uma queda pessoal. Então, eu gosto muito, né, do exemplo da morfina. A minha morfina, uma beleza de exemplo, porque ela surgiu, né, no passado, né, no início da civilização, faz parte de vários compêndios da mitologia, né, principalmente na História dos Deuses e Heróis, que é um livro belíssimo, né, que conta toda a evolução, principalmente lá na Grécia, de como eram utilizados essa substância que provocava hipnose no sono, e que até hoje ela é uma vedete, e ninguém conseguiu ainda, por mais síntese, inspirar síntese, que é a morfina. Além da morfina, todos os seus derivados, muito parecidos, né, que
mesmo com todo o avanço, ainda merece atenção, não só da química medicinal, como da síntese. Quando nós olhamos a morfina, pronto, de vista industrial, até hoje, ela tem uma exploração ainda de plantio, principalmente nos países lá do Afeganistão, que é o que mais produz, mas é interessante mostrar como a natureza inspira a química orgânica e quantas sínteses foram elaboradas para produzir morfina de uma forma inteligente, em quantidade suficiente para suprir mercado de fármaco, porque a morfina, como vocês sabem, é utilizada para dores terminais. Tem a do Rice, que é a que mais é utilizada até hoje, depois o do Parson. Mais recentemente, se vocês gostam também aqui no Sintlet, tem um compêndio, Huddickley, é muito conhecido pelos trabalhos que fez com morfina, mas tem uma síntese muito interessante publicada recentemente, que está na forma de impresso, mas ela está na internet, sobre modificações mais sofisticadas, menor custo e investimento da síntese da morfina. Um outro produto que também tem uma história linda na natureza são os glicosídeos cardíacos que surgiram das digitálises e que tem uma história. Vocês foram imaginar em 1875, quando foi descrita, depois quando foi feita a análise estrutural e etc. Mais interessante, ela era utilizada para desvios, né? O Van Gogh tinha esquizofrenia e era utilizada, e por isso, e disse que ela causava muitos efeitos colaterais. Se vocês verem os quadros do Van Gogh depois que ele utilizava, ele começa a pintar amarelo. Vocês percebem isso? Mas essa substância antiga, ela passa a ser muito recente. Se vocês olharem o Nature Review Drug Discovery de 2008, tem um trabalho belíssimo mostrando como aqueles fármacos, aquela substância, aqueles, né, terpenos tão antigos voltam às cenas agora, não mais como glicosídeos cardíacos, mas porque eles perceberam que eles também têm uma ação muito grande em ATPase. E isso está fazendo com que investimentos descobrindo talvez uma nova função terapêutica em células cancerígenas para esse tipo de substâncias. Assim como também no PNAS, todos os artigos de altíssimo impacto, novamente, esses glicosídeos cardíacos aparecem agora como neuroprotetores, principalmente no caso de AVCs, que é um grande problema, principalmente no Brasil. No sistema SUS de saúde, AVC, por incrível que pareça, as pessoas chamam de derrame, porque tanto pode ser hemorrágico como isquêmico, é um grande problema de saúde pública no sistema público de saúde do país. Quando nós voltamos o olhar para nossas florestas, nossas vegetações, nós ficamos um pouco frustrados porque nós não temos tantos exemplos quanto aqueles que foram e que foram mostrados pelos países centrais. Mas nós temos alguns exemplos que nos orgulham muito. Um deles é o uso dos índios da Amazônia pelo curare. Curare tem vários tipos de alcaloides que podem ser considerados curares. As loganiáceas, outros tipos de, até triterpenos, desde que tenham esse nitrogênio, esse sal de amônio quaternário numa certa posição. Mas o mais importante são os dimenispermáceos, porque foi muito tradição. Tem um vídeo da Globo antigo muito bonito sobre como os índios descobriram utilizando, ou seja, matando os peixes com o curare, porque eles fazem paralisia muscular. Então, esse trabalho de tubo curarina é importante por quê? Porque ele inspirou uma geração de adjuvantes anestésicos que são extremamente importantes em alguns tipos de cirurgia. Você precisa de relaxante muscular,
alguns muito tóxicos. O curar em si é muito tóxico, mas serviu de modelo para uma quantidade de substâncias derivadas, ou seja, sendo extremamente importante do ponto de vista de química medicinal, onde nós temos várias substâncias. Uma delas, inclusive, a frase de 88 do James Black, Nobel de Medicina, onde ele fala que a base descoberta de substâncias considerar fármacos antigos para criar novidades. Quando nós olhamos os produtos naturais dentro do sistema atual de pesquisa, os mais recentes, onde nós temos uma mudança no paradigma, principalmente de prospecção, porque agora nós temos a sofisticação, né, de equipamentos, e isso é extremamente importante quando você quer analisar uma matriz natural complexa. Nós temos também estudos metabolômicos e, principalmente, um olhar mais profundo para como funcionam os sistemas biológicos. E aí nós temos novamente os produtos naturais mostrando a sua importância. Por volta de fins de 80, 90, tinha uma discussão muito grande que fez com que os produtos naturais tivessem uma decaída grande, principalmente porque as grandes empresas que faziam investimentos enormes, como a Merck, tinha 3 mil jovens envolvidos em fazer análise de bioprospecção, eles encerraram porque achavam que o custo-benefício era muito grande. As substâncias naturais, como vocês sabem, é um desafio ainda até hoje, com toda a tecnologia, isolar em tempo hábil e em quantidade suficiente para você continuar. Mas é uma questão de racionalização. Então, assim, imaginava-se que existia uma competição muito grande e que os produtos naturais perdiam. Por quê? Por síntese combinatória, você poderia gerar em uma semana centenas e centenas de substâncias de interesse, enquanto que aqui o processo, mesmo de triagem na matriz complexa envolvendo espectrometria de massas ou de ressonância magnética nuclear, é complexa, exige um conhecimento bem profundo para você fazer análise de mistura complexa. Mas como chegar nisso? Só que, diante de tantos estudos feitos, isso é um trabalho interessante, principalmente este aqui, no Chemical Information Computer Science, porque eles fizeram um levantamento muito grande comparando fármacos, produtos naturais, não é? Para você ter uma noção, e aqueles que eram produzidos por síntese e por química combinatória, principalmente no que se refere à quiralidade, que é um dado extremamente importante e é um desafio imenso, não só para o setor farmacêutico, mas para a própria pesquisa em química medicinal, em química orgânica, em síntese, você produzir substâncias complexas quirais com muitos centros estereogênicos. E aí, mais uma vez, os produtos naturais mostram que eles têm, em média, uma quiralidade muito grande, que ainda é mais importante você partir de um produto natural para chegar a um fármaco do que você sintetizar. Um outro problema importante também é a química combinatória. Por quê? Porque a química combinatória que a empresa investiu tanto, na realidade ela não forma esqueleto novo, ela modifica os grupos funcionais existentes. Então ela produz, e isso é extremamente importante. Aí vem o paradigma atual: investir no novo, na inovação, ou modificar o que já existe. As duas coisas são válidas. Quando você tem, Taxol está no mercado, surgiu um produto agora recente, 2008, que é uma modificação para diminuir a toxicidade, aumentando um pouco a biodisponibilidade. Então, esses dados são extremamente importantes, são modificações das funções
e não do esqueleto. Modificar a função é mais fácil do que criar esqueleto, e vocês são químicos, devem saber disso. Então, a natureza também produz uma química, a natureza é, de fato, uma química combinatória perfeita. Se você imagina esse trabalho também de Petit, alguns produtos de Combreto estão em fase pré-clínica e alguns em fase clínica 1. Isso aqui isolado de plantas, vocês imaginam que isso aqui é uma perfeita química combinatória. Modificações muito pequenas que depois você pode utilizar o conhecimento sintético e produzir substâncias que estão em fase pré-clínica. No caso, o aceto já está em fase clínica 1. Novamente, outro exemplo, esse aqui, principalmente aqui é de marinho, como eu falei, marinho é uma coisa mais recente, mas ultimamente extremamente importante, produtos, vários produtos no mercado, em fase clínica, desculpem. E este produto é um produto bem sucedido do laboratório do Fenicol, e que na realidade ele tem uma história bonita, porque como precisa de toneladas, aí tem um chamado jovem, como vocês, muito jovem, chamado Bradley Moore, que agora é professor, saiu do grupo do Fenicol. O que ele faz? Ele faz engenharia molecular. Então está produzindo essas substâncias, né, através de verificar a via de biossíntese e, sabendo da via de biossíntese, modificar o sistema enzimático envolvido para produzir em grande escala, porque isso está em fase pré-clínica e vai para a fase clínica. Um outro produto muito recente, mostrando que não só plantas, principalmente animais, nesse caso, esses lagartos, nós temos algumas espécies próximas desse aqui. Esse aqui é do México, que recentemente foi aprovado essa substância para tratamento de diabetes mellitus tipo 2, que é a que eu tenho, por isso que se eu desmaiar aqui de fome, vocês vão ter que arranjar uma bolachinha para mim, que é um aminoácido, que também é um outro dado importante. Novamente, o aminoácido de conos, nós temos vários conos, principalmente na costa do Rio. Então, isso aqui é um caminho aberto para pesquisa, porque nós contamos nos dedos os grupos no Brasil que trabalham com química de marinhos. Aberto completamente. Você conta, eu não vou dizer aqui agora, mas você sabe todos os grupos. Novamente, Prialt vem 200 anos depois de morfina para substituir a morfina como um medicamento aprovado e já entrando no Brasil para tratamento de dor crônica, que é esse aqui, medicamento, extremamente caro. Então, tudo isso que eu falei, vocês podem ver num review muito interessante, produzido pelo editor dessa revista, que é a melhor revista de química e produtos naturais, junto com Phytochemistry, agora recente, em 2011, onde ele mostra a importância desses produtos. Porém, nós aqui no Brasil, critica-se, principalmente o meu amigo Ângelo da Cunha Pinto, que uma vez ele fez uma coluna muito bonita, aquele desenho dele na Química Nova, um bando de gente, ele falou bem assim: produtos naturais do Brasil é uma coluna e um bando de gente enfiando solvente para sair substância desse lado. Então, realmente, não é mais isso. Nós temos que investir, né, trabalhar em colaboração, se não sabemos biologia, porque nós temos que entender a função dos produtos naturais para poder saber utilizá-los. Então, hoje, nós temos várias funções e muda-se muito o foco da química dos produtos naturais. Primeiro, como saber que genes e funções estão envolvidos nessas vias biossintéticas? Será que nós podemos dominar? Como saber a função de cada classe de substância em determinado organismo? Por que que eles estão aí? Se nós conhecemos, nós podemos fazer aquilo que eu falei no início, desenvolvimento sustentável, manter a natureza e imitar a natureza, tratar de imitar a natureza para tirarmos o melhor proveito dela sem destruí-la. Então é isso, eu acho que é extremamente importante. E fazer química de produtos naturais dentro desse contexto é entender
que os metabólitos primários e os secundários são extremamente importantes dentro dessa maquinaria metabólica. E se nós conseguimos dominar essa maquinaria, nós vamos conseguir entender e, quem sabe, fazer engenharia molecular. Já tem vários locais no mundo central que faz trabalhos de primeiríssimo nível com engenharia metabólica. Então, se nós conseguirmos entender, e por quê? Porque, na realidade, essas milhares de substâncias que nós encontramos em plantas, insetos, em todos os organismos da natureza, é uma resposta dessa engrenagem metabólica, né? Então, se trabalha muito hoje em dia a nível de metaboloma e proteoma. Para nós que trabalhamos com metabólicos secundários, a ferramenta mais usual aqui é a espectrometria de massas e a ressonância magnética nuclear. Assim, quais são as estratégias que nós poderíamos utilizar nos dias atuais? Como nós fazemos? Então, nós temos os protocolos de extração, que ninguém dá muito valor. Acho que isso é tudo coisa de produtos naturais, que não sabe fazer química. Isso aqui é um grande desafio, desafio de química, de saber propriedades físico-químicas para você melhorar as extrações. Diante de um processo que se fala de sustentabilidade, de química verde, não podemos usar solventes orgânicos aqui, cloroformo, diclorometano, nada disso. Nosso laboratório não usa mais. Nós temos que usar solventes, né, que não causem poluição, né? Solventes aquosos. E aqui, o grande vedete do momento são os líquidos iônicos, porque eles se aproximam dos meios onde eles estão. E como se você imita, quem sabe você consegue fazer extrações de coisas diferentes daquilo que nós isolamos. Então, esse agora é o assunto da moda, fazer extração com líquidos iônicos. As metodologias ainda são um desavanço, principalmente a química biológica, as ferramentas, né? Mas para isso nós temos que ter bons, né, boas cabeças fazendo o instrumental, que é muito aplicado, que auxilia muito. Bioestatística também é extremamente importante hoje em dia. São poucos os laboratórios que têm. Então, diante desse panorama, eu vou mostrar que dentro desse cenário, o nosso laboratório, nós temos uma sigla registrada, que é o Núcleo de Bioensaio, Biocins e Ecologia de Produtos Naturais, que vem fazendo dentro de um programa da FAPESP, que eu acho que é um modelo de programa em biodiversidade. Na realidade, rapidamente, esse programa ele foi concebido dentro da ECO 99, ele tem as convenções. Nós fomos o primeiro projeto de química de produtos naturais dentro desse programa. Na realidade, aqui nesta cidade, no próximo ano, vocês vão sediar a Rio Mais 20, que é uma reunião de Estado extremamente importante. Nós estamos, o Biota vai fazer uma participação nesse programa, é muito importante nesse momento, porque na reunião em si, como é uma reunião de Estado envolvendo nação, só os credenciados pelo Itamaraty, mas nas paralelas é extremamente importante uma organização maciça para discutir aqui neste fórum a sustentabilidade do planeta, não só daquilo que se refere a plantas, mas a energia, a temperaturas, tudo que está relacionado ao planeta vai ser discutido aqui nessa cidade maravilhosa. Esse programa, na realidade, aos 10 anos, ele se consolidou de uma forma que nós conseguimos até fazer uma publicação na Science sobre o programa. Ele tem todo, no suporte information, vocês encontrarão todo o programa, todos os detalhes do que foi feito em 10 anos. E dentro dele, o primeiro projeto de química de produtos naturais, que foi em 98, na realidade, depois foi aumentando. E aí criou-se uma rede de bioprospecção dentro do Biota, com vários projetos, agora inclusive com um programa para marinhos e mais recentemente um programa de micro-organismos. Então, o programa agora tem uma ramificação
em bioprospecção consolidada, com mais de, eu acho que quase 30 projetos, e está agora quase, a edital deve estar saindo agora no mês de novembro, os projetos relacionados a micro-organismos. Então vai para mais de 40 projetos desse sentido. O nosso projeto, durante dois temáticos consecutivos, tem um corpo, nós somos um grupo de pesquisa, na realidade somos vários, cada um tem uma expertise e nós todos juntos tentamos fazer alguma coisa na área de produtos naturais. Um desenho experimental que mais ou menos agora nós estamos modificando um pouco, porque nós vamos começar a fazer, nós já estamos fazendo metabolômica no início, estamos agora comprando o equipamento, está chegando, porque isso facilita para não, nós não fazemos mais isolamento de substâncias, a não ser que seja extremamente importante, que ela tenha uma atividade que nós interessamos, que ela seja um precursor de alguma rota de biossíntese que nós queremos estudar, ou se nós queremos fazer ecologia química dela, ou se nós queremos fazer quimiosistemática. Se não, porque o custo é muito alto, e por isso que muitas pessoas criticam a química de produtos naturais e desistem, porque ela é custosa, lenta, e quando você vai para o processo tradicional, geralmente você só tira coisas conhecidas. Então, as ferramentas, os equipamentos mais modernos, te possibilita a você trabalhar com microgramas. Você pode pôr numa microprobe e você tem uma avaliação. Diante disso, nesse tempo todo, 10 anos, nós tivemos alguns dados, fizemos várias visitas, coletas, mas não tantas, porque ao fazer essas coletas aqui para trabalhos acadêmicos, alguns até com parceiros, resultaram em parcerias interessantes com a empresa, mas, pasme, num país que tem uma biodiversidade dessa, nós agora estamos temporariamente proibidos de fazer coleta, porque a minha universidade foi multada em 5 milhões de reais por causa desse projeto. A multa agora foi perdoada, porque a universidade recorreu, os advogados são muito bons, e agora estão pedindo ressarcimento do governo por danos, já que a universidade pública, ela não visa lucro, então, no próprio regulamento da página do IBAMA, encontra-se errada quando a universidade não é uma empresa. A universidade é um local de pesquisa e de gerar recursos humanos especialistas para atender as necessidades da nossa nação e de qualquer sociedade. Então, nós agora temos um banco, nós temos uma pessoa de informática e nós vamos colocar esse banco no ar. Nós temos registrados, a maior parte é de planta, temos um pouco, porque fazemos algumas modificações muito simples, um pouquinho só, biotransformação, e de fungos, porque nós já trabalhamos com fungos. Agora, mais recentemente, temos aqui um 00 alguma coisa de marinhos. Nós temos cerca de 838 substâncias que já foram isoladas no nosso laboratório e que estão publicadas em cerca de 180 artigos. Na realidade, esse banco de dados, ele vai ser muito importante, nós vamos levar em consideração não só a fonte, mas a classe, os dados químicos, a atividade biológica, vamos utilizar, né, as estruturas e os dados de espectroscópio serão armazenados, mas é extremamente importante, por que nós queremos fazer esse dado? Porque nós temos no Brasil a quantidade imensa de trabalhos e de dados, mas eles são todos muito fragmentados. E aí, quando nós olhamos no todo, é a nossa própria característica cultural da desorganização. Se nós fôssemos mais organizados, nós seríamos muito mais avançados, porque nós temos um trabalho rico, mas muito isolado em cada laboratório, tudo fragmentado. Então, isso aqui, na hora que nós fizermos uma base, aquilo que eu acho que é de interesse público, vamos disponibilizar. Aquilo que é sigiloso, vamos colocar senha. Então, esse é um dado fantástico, porque evita você duplicar trabalho sobre espécies. A quantidade de trabalhos duplicados sobre a mesma espécie no Brasil é uma coisa assim assustadora. Então, temos que fazer.
Mas nós temos interesses não só do lado, que esse lado é um lado importante, porque nós já temos alguns protótipos, mas um grande interesse aqui é ecologia, química e biossíntese. Por quê? Um país que detém essa fantástica biodiversidade, com mais de 5 grandes ecossistemas distintos e centenas de microecossistemas, nós não temos grupos de destaque para estudar ecologia química. E a ecologia química é um estudo não só fascinante, como se você estudando ecologia química, você desemboca naquilo que você quer. Tudo que é que nós queremos são substâncias biologicamente ativas. As substâncias todas são biologicamente ativas para os organismos onde ocorrem. Agora, elas não são farmacologicamente ativas. Nós é que achamos que elas são, mas elas não são. Dentro desse universo, vou mostrar apenas alguns trabalhos feitos por alunos, alguns que já não são tão alunos. Esse aqui, eu acho que vocês conhecem, porque foi aluno aqui, Hugo Verlin, agora está no Rio de Janeiro, é brilhante, ele trabalha com modelagem molecular. A Carmen Lúcia fez doutorado, agora é professora na USP, em Ribeirão Preto. Trabalhou uma espécie de rubiácea que é muito interessante, porque esses alcaloides são chamados de alcaloides indólicos. Uma classe de substâncias extremamente complexa, onde vocês têm uma parte terpênica, não vamos entrar em detalhes, mas eles são extremamente complexos e eles resultam naqueles alcaloides vincristina, aspidospermatina, um monte de alcaloides que são de uso, principalmente antitumorais. Na biossíntese, ela isolou essa substância, que é interessantíssima essa aqui, isso aqui são os precursores, uma hidroxamina, que está glicosilada. Nós publicamos esse trabalho, deu um trabalho danado para publicar, porque eles não aceitavam a estereoquímica. Nós precisamos recorrer um trabalho de modelagem com simulação de solvente para mostrar que nós tínhamos. E por quê? Porque existem várias conformações. Nós fizemos um estudo de conformação que está publicado, muito interessante. Mas o mais interessante desse trabalho é que essa substância é um intermediário hipotético dessa via de biossíntese. Se vocês fizeram biossíntese aqui com a Cláudia ou com o Ângelo, vocês vão ver que toda a rota de biossíntese desse alcaloide extremamente complexo passa por um intermediário hipotético. Pressuposto, porque hidroxamina, se vocês são químicos, sabem, isso aqui desidrata com muita facilidade e vai formar aqui a imina. Então eles não isolam. Mas nós isolamos. Na hora que nós publicamos, os dois grupos, um na Alemanha e um na Holanda, nos escreveram várias cartas que nós tínhamos que fazer a biossíntese. Por quê? Se nós isolamos e confirmamos, essa rota está correta, ela nunca foi provada. Várias etapas foram provadas, mas essa etapa aqui não foi provada. Nós começamos a estudar. Isso aqui é uma proteção natural. Vocês são químicos, sabem. A natureza é tão, tão sábia que ela protege, nós isolamos. Mas não conseguimos finalizar. Por quê? Porque a gente não consegue coletar por causa desse maldito CG aqui. Então nós chegamos aqui, paramos e não conseguimos. Fizemos alguns experimentos, confirmamos, mas nós precisamos agora incorporar para marcar e ter a certeza. Então, um trabalho que não tem nada a ver com fármaco, não tem nada de envolvimento de recursos, né, daquilo que eles acham que tem que dar para as comunidades, e eu também preciso da minha parte, que eu sou índia, é conhecimento novo. Então, é isso que eu falo. A biodiversidade do Brasil, quando ela é cerceada, você deixa de produzir conhecimento novo, porque os ambientes tropicais têm muito pouca coisa conhecida. Você só vê trabalho sobre estriga asiática, Arabidopsis thaliana, são todas plantas que têm muito conhecimento de biologia molecular e são todas plantas de ambientes temperados. Nós precisamos criar um modelo nosso, mas para criar o nosso modelo, nós temos que ter muito estudo livre, né, sobre alguma planta que possa servir de modelo dos ambientes tropicais. Ainda dessa planta, uma aluna brilhante, nós conseguimos isolar um esqueleto novo de neolignana. Mais um motivo para investimento pesado,
para nós estudarmos essa nova sequência de ligação de uma neolignana, porque é um novo esqueleto. Se vocês lembram, o professor Otto Gottlieb, que também é dessa cidade, que morreu esse ano, ele foi uma das pessoas mais importantes da química de produtos naturais, não só desse país, como do mundo, e ele trabalhou praticamente 70% de lignanas de Lauráceae myristicaceae. Então, e classificou todo. Tem um livro chamado, de um autor chamado Rowley, que tem todos os esqueletos, toda a biossíntese. Isso aqui é um novo arranjo, mais um motivo para estudar e mais um motivo que nós estamos parados sem poder estudar a continuidade do trabalho. Um outro exemplo, piperaceae, todos vocês conhecem, foram isolados, substâncias de interesse aqui, só para mostrar rapidamente que elas têm atividade, né? Principalmente eles foram utilizar esse trabalho em Trypanosoma cruzi. Nós vimos alguma atividade, mas olha aqui, tem um centro estereogênico e nós não sabemos qual seria a atividade. Então fizemos um trabalho que foi publicado em Tetraedro Asymmetry, muito interessante, pelo João Marcos, que é um aluno do nosso laboratório, orientado pela Maísa Furlan, onde nós, usando técnicas modernas, determinou a estereoquímica e nós voltamos a ensaiar e determinamos qual da substância é a responsável pela atividade, e essa exatamente é a responsável pela atividade. Partindo desse trabalho, nós conseguimos isolar outras substâncias e agora é mais fácil de determinar novos modelos, que foi publicado recentemente no Journal of Organic Chemistry. Desde a minha passagem por Paris, eu fui mais porque um aluno meu passou um ano fazendo um pós-doc sanduíche, porque nós começamos a trabalhar com protease, mas nós não sabemos nada de protease. Mas é um modelo muito interessante. Proteases, proteasoma, que onde protease tem, e ela é uma especialista. Então, o Otávio Flauzino, que é um bolsista FAPESP, foi para o laboratório na Paris 6, lá na parte da medicina, e lá nós fizemos também um trabalho interessante, e por isso que eu passei um mês como professora visitante. E novamente, aquele mesmo tipo de substância lá mostrou umas atividades muito interessantes como inibidores de protease, principalmente de um tipo específico de protease que está relacionado com HIV. Ainda do trabalho dele lá, isso aqui também é muito conhecido, as caseárias silvestres. É uma planta que qualquer lugar que vocês vão nessas farmácias naturais, vocês encontram, chamada de guaçatonga, para tratamento de úlcera. As principais substâncias são esses terpenos complexos, extremamente complexos, interessante. Nós conseguimos verificar que inibe pepsina, ou seja, atividade popular atribuída a esta planta é confirmada pelos ensaios feitos pelo Otávio lá em Paris. Porque exatamente, e é um tempo interessante porque ela inibe a pepsina, né, gástrica, que é extremamente interessante. Então, um dado de um trabalho mais sofisticado que corrobora a atividade popular, que nem sempre isso é verdade, né? As casearinas, na realidade, isso é um trabalho novo, essa de verificar que eles são inibidores de protease. Na verdade, nós já tínhamos descoberto, desde o meu primeiro orientando, faz tempo isso, quando ele trabalhou com essas espécies, se comparou, já existiam muitas caseárias patenteadas no Japão, de plantas do Brasil, que nós não sabemos quem mandou as plantas para lá, mas elas estavam patenteadas lá. E nós trabalhamos. E nós também agora temos uma patente com essas espécies, mas elas são difíceis. Mas o mais importante não é nem a patente, não é nem a atividade, porque é provado que realmente eles atuam em úlcera gástrica e diminui o tecido ulceroso. Mas é uma metodologia em HPLC que nós estabelecemos. Aqui nós temos
professor Alberto Cavalheiro é brilhante, e nós conseguimos agora mapear e fazer isolamento. Então fizemos inclusive um trabalho agora muito bom para Cristália, porque eles queriam uma substância muito parecida. Nós temos agora uma metodologia para separar essas casearinas, e assim nós conseguimos separar inúmeras casearinas muito puras e num tempo muito bom, utilizando a metodologia de HPLC. Então acho que esse é o dado talvez importante. Nós aprendemos agora a trabalhar com essas caseárias, mas além da atividade que foi vista, né, que realmente ela é citotóxica, mais interessante, então, esse é um trabalho muito recente. Essa aluna está fazendo doutorado agora comigo e esse com o Adriano. E nós estamos verificando daquela base de dados que nós temos no nosso laboratório, aquelas 800 substâncias, colocamos nas bases de modelagem molecular que tem na química medicinal, e uma meia dúzia mostrou que inibe tubulina, que é uma coisa muito importante, porque são poucas as substâncias registradas até hoje que têm a propriedade de Taxol, que é diferente e que inibe a proteína tubulina. E as caseárias inibem tubulina na mesma proporção que o Taxol. Então, isso é um trabalho que está em estudo agora, nós estamos analisando e nós temos dois alunos envolvidos nesse estudo. Como a caseária é extremamente importante, porque mostrou várias atividades, nós estamos fazendo um mapeamento genético de diversidade química de espécies espalhadas em vários locais. Então, estamos fazendo isso, verificando não só os alelos, mas verificando biologia molecular mesmo, para separar quimiotipos e protótipos, variabilidade. E aí nós analisamos vários quimiotipos e nós verificamos que tem uma mudança muito grande quando você viu o perfil, né, de HPLC delas. Isso é extremamente importante para que nós não percamos tempo, né, com espécies que não produzem as substâncias que nós estamos interessados. Um outro cena, isso aqui é um trabalho muito longo, desde o meu pós-doc, nós continuamos, porque é um tipo interessante, um piperidina, as pessoas, eu gosto muito desse tipo de estrutura, a planta também é bonita, temos vários trabalhos sobre ela, mas o mais interessante foi feito com os colegas aqui, que foi pelo meu aluno, que agora é professor também, quando modificou, ele era sintético, quis fazer produtos naturais, mas não gostou muito, voltou e fez uma série de modificações. E nas modificações, algumas delas levaram um produto muito interessante. Isso aqui é uma patente e é uma propriedade industrial atualmente, porque internaliza uma acetilcolina. Isso aqui é um inibidor de acetilcolinesterase. E o mais interessante é porque ele é um inibidor não competitivo de acetilcolinesterase. Além dele não ser competitivo, ele não é muito tóxico como os demais. E isso é um trabalho que está parado, porque exige muito dinheiro agora, mas acabei ontem de receber um telefonema de um grupo que está interessado em fazer uma parceria e investir. Então, agora depende muito do setor industrial. Esse trabalho, nós também fizemos modelagem molecular, a Danuelo, ela terminou agora, ela está em Ribeirão fazendo pós-doc com o Norberto. E desse trabalho, acabou de estar impresso, deve estar saindo agora. Tem um trabalho muito interessante de modelagem molecular, onde prova alguns dados já feitos anteriormente, in vitro e in vivo, sobre como, né, a acetilcolinesterase atua dentro da cavidade de Golgi. E isso demonstra mais uma vez como eles são ativos. E esse trabalho está em... deve estar saindo desse número agora de dezembro do JBCS. Essa substância, durante quase 10 anos, nós trabalhamos ela como uma substância pura, como uma substância. Na realidade, porque para fazer pré-clínico, precisamos de muitas gramas de material. Precisava de 1 quilo de material, pelo menos 500 gramas pura. Quando nós fomos fazer essa quantidade enorme, extrato, e fizemos uma massa, verificamos, e nós, quando era muito diluído, achávamos que era uma perda de CO, que era natural, lá da expectativa, tem uma carbonila lá no final, 28,
Mas não era. É um homólogo de cadeia. Ou seja, na realidade nós tínhamos duas substâncias. A sorte é que as duas têm atividade, porque senão seria muito complicado. E é com isso, nós agora também criamos uma metodologia. Nesse ponto aqui, o Mansur Fraga foi extremamente importante, porque a aluna passou um tempo aqui, ele tinha um aluno aqui trabalhando com ele e testou muitas metodologias. É uma reação muito simples, é fazer o cloridrato do acetato. Mas esse cloridrato do acetato, nessa mistura, para você padronizar, para nós termos pureza, né, e quantidade, foi um trabalho longo, e esse trabalho foi feito sob a orientação dele com um pós-doc pago pela FINEP, que nós tínhamos um projeto empresa FINEP dentro desse projeto. Então, um trabalho muito interessante, que também já foi publicado. Como nós temos muitos dados, eu estou interessada em fazer a biossíntese. Eu preciso saber a biossíntese. Não só fazer a biossíntese, descobrir onde essas substâncias são produzidas. Então, nós estamos, porque elas são acumuladas nas flores, mas é quase impossível que as flores sejam as flores o órgão onde ela é produzida. Então, nós agora estamos num trabalho de biologia, tentando fazer biossíntese para ver onde ela é produzida. Nesse congresso agora que teve em Ouro Preto, foi um congresso fantástico, vieram três grandes pesquisadores de biossíntese, trabalhando com estrutura de altíssimo nível. Nós já fizemos várias incorporações e não incorpora. O professor Verpott já tinha dado uma ideia que talvez isso aqui não viesse da acetato como nós planejamos, ou lisina acetato, mas de ácido graxo um pedaço. Foi a mesma ideia que foi dada agora por um dos pesquisadores que lá tiveram dando conferência, e nessas horas eu gosto de ir para congresso para conversar e discutir. Então nós vamos mudar, porque já fizemos duas vezes, a incorporação é quase nada. Então, certamente, talvez a biossíntese venha de um derivado de ácido graxo. E se isso acontecer, é um dado extremamente novo na literatura. Não tem. É um dado para você publicar numa site como nele, porque é um dado muito importante com relação a plantas de ambientes tropicais e de biossíntese. Logicamente, inspirada até nos trabalhos, porque eu estou dentro do Inofar. Trabalho química medicinal, mas eu sou química de produtos naturais e Inofar de síntese. Então, nós começamos a planejar alguns híbridos envolvendo tacrina e a espectalina. Novamente, essas meninas são brilhantes. E produzir uma série enorme de substâncias, tentando ver se a gente achava mais inibidor de acetilcolinesterase. Não conseguimos, mas eles deram uma atividade extremamente interessante como antialgítico. E isso aí foi publicado agora, recente. Novamente, é o final do trabalho, tem uma atividade antialgítica e nematostática, que eu acho que vale a pena investir. Nós estamos investindo nessas coisas muito simples. Nós não sabemos fazer síntese. Química de produtos naturais tem que ser coisa muito simples. A espectalina, novamente, a cassina, volta a surpreender. O Calixto foi analisar a biota e falou: Vanderlan, me dá um pouco dessa substância. Nós tínhamos isolando um monte para fazer pré-clínico com a indústria, passamos para ele. Ela tem uma atividade muito interessante, onde tem um foco importante, dor neuropática. Então, nós não sabemos ainda se é muito tóxico, mas acabou, está impresso, acabou de publicar um trabalho nessa revista sobre que esses alcaloides, na sua forma natural, não modificado, como é o caso das nossas patentes, eles atuam em dor neuropática. Novamente, nós, depois de velha, disse que você não faz mais nada, mas como eu acho que é um desafio trabalhar, eu sou velha, mas eu não me acho tão velha assim, comecei a pensar que nós temos que mudar um pouco, vamos trabalhar com peptídeos. Começamos a trabalhar com peptídeos, porque peptídeo de planta é extremamente importante em algumas funções da própria planta. E nós não temos muita coisa de peptídeo no Brasil. Elas têm algumas ações extremamente importantes, principalmente controle. Um deles é que regula o controle hídrico de sustentação de água nos ambientes. E nós verificamos isso, porque todos os peptídeos que nós estamos trabalhando até agora, começamos com a planta que já sabíamos que tinha, o forbiácea,
que ela é muito utilizada hoje porque ela produz biodiesel. E todas as plantas que produziram o peptídeo, nós tivemos que ir lá para a Caatinga para coletar. Aí nós estamos criando em casa de vegetação, criando, plantando essas plantas lá no Instituto de Química. E até agora as duas lá que nós estamos monitorando, ela não está biossintetizando peptídeo. Então talvez nós estamos muito interessados em verificar a função desses peptídeos, na realidade. Nós estamos isolando do látex, porque tem maior quantidade de que nas folhas, que é muito pequena. Os peptídeos são pequenos, são ciclos, mas esses peptídeos cíclicos pequenos, eles são interessantes porque eles são meio rígidos, eles se encaixam muito bem com determinados receptores. Então, eles têm interesse. Isso aqui foi feito pela Vanessa Altei, que agora ela fez mestrado, está fazendo doutorado com o Adriano. Nós estamos agora escrevendo esse aqui, que é um peptídeo novo, e só foi possível porque o verme fez um trabalho, porque eles têm diferenças de conformação. Novamente, essa aqui está agora envolvida, ele terminou, nós temos um trabalho, ele agora está na Alemanha. Mas para determinar a estrutura, uma coisa que nós estamos aprendendo é fazer a síntese em fase sólida dos peptídeos. Tem várias maneiras de fazer em síntese em fase sólida, mas nós estamos fazendo aquela mais fácil, que é usar o FMOC. E conseguimos fazer vários peptídeos, dos quais muitos já produzidos, já publicados na literatura, e que nós comprovamos que os peptídeos que nós isolamos já estão com a estrutura correta. Então, eu estou terminando, porque eu acho que já passei do meu tempo e eu preciso comer. Então, só finalizando, eu acho que tentei mostrar aqui para vocês hoje o fascínio, como o lado, né, invisível da natureza é belo. Porque nós olhamos os ipês, nós olhamos o que está por fora, é uma beleza, mas quando nós olhamos aquela beleza interna, que é a ferramenta de trabalho nossa, que é a química, é um lado fascinante. Então, na realidade, eu quis mostrar para vocês como a natureza tem coisas bonitas e ricas para que todos os jovens se fascinem e que vejam aí um campo de trabalho muito bonito e promissor para o futuro. Era isso, acho que eu queria falar para vocês. Eu só vou mostrar as colaborações. Nós temos várias colaborações nacionais e internacionais, né? Mostrar para vocês o grupo de trabalho aqui, alguns dos alunos, não tem todos, nós somos em 7. Então aqui tem a maioria dos alunos, uns já foram. E os, né, os órgãos financiadores. E, na realidade, esse ano é o ano das mulheres. Dos moços que nos desculpem, mas é o ano das mulheres na ciência. E, na realidade, eu queria homenagear a todas as mulheres e a todos os homens que fazem ciência e que convivem em harmonia, construindo um mundo melhor.